com a gente, amiga aí de Rejane, veio sempre acompanhando aí juntinho. Então, tá ouvindo aí, tá ligado aí no WhatsApp. Amém. Que tá muitas mensagens pra gente. Minha querida, da onde você é? Fala aí pro nosso povo, qual a sua igreja? Então, nós somos lá do Rio de Janeiro, né? De Imbariê, viu? Pastor Monzés Andrade, quero mandar um beijo para todos, né? Um abraço para todos os membros da nossa igreja que estão agora nos assistindo. Qual o nome da sua igreja? É a Assembleia do Ministério Alfa de Imbariê. Imbariê. Eu soube que é uma igreja abençoada. É uma benção. Uma maravilha. André, seu primeiro trabalho, né, querida? Isso, Patrícia, meu primeiro trabalho. Promessas de Deus se cumprindo na minha vida, né? Há 20 anos Deus prometeu que eu gravaria. E agora aconteceu a promessa do Senhor. Primeira vez na telinha? Primeira vez, gente! Que privilégio! O som do adorador aqui recebendo a nossa amiga Andréia Ramos. Aqui pela primeira vez na telinha. Mas não vai ficar só nisso, né? Eu espero que você venha fazer parte da nosso grupo aqui, da nossa assessoria, né? Uma bênção do Senhor. Mas desde já nós vamos ouvir que canção, amada? É a faixa 5, Deus vai te exaltar. Amém. Vamos então ouvir Andréia Ramos aí com vocês. Amém. Que você possa receber a mensagem desse louvor nessa tarde. Aleluia, no seu coração. Mesmo que sua fé seja pequena, Deus está te ouvindo. Mas que você pense que nada está acontecendo, chega a gritar, Pai, a prova está doendo, Deus está trabalhando. Ao teu respeito envia anjos para pelejar a favor de um servo fiel, faz o sol parar, entra em ação e se o mal insistir, faz a noite virar dia pra você seguir, derruba a muralha, faz o mar secar, na rocha seca faz a água brotar. O Deus que eu estou falando é o Deus de poder, vira o mundo do avesso por você. Quando Deus resolve, está resolvido. Não tem pro inferno, Deus está contigo. O prazer de Deus é te abençoar, e diante do inimigo Ele vai te exaltar. Quando Deus resolve, está resolvido. Não tem pro inferno, Deus está contigo. O prazer de Deus é te abençoar, e diante do inimigo Ele vai te exaltar. E diante do inimigo Ele vai te exaltar. Por mais que você pense que nada está acontecendo, chega a gritar, Pai, a prova está doendo, Deus está trabalhando. Ao teu respeito envia anjos para pelejar a favor de um servo fiel, faz o sol parar, entra em ação e se o mal insistir, faz a noite virar dia pra você seguir, derruba a muralha, faz o mar secar, a rocha seca faz a água brotar. Deus que eu estou falando é o Deus de poder, vira o mundo do avesso por você. Quando Deus resolve, está resolvido. Não tem pro inferno, Deus está contigo. O prazer de Deus é te abençoar, e diante do inimigo Ele vai te exaltar. Quando Deus resolve, está resolvido. Não tem pro inferno, Deus está contigo. O prazer de Deus é te abençoar, e diante do inimigo Ele vai te exaltar. E diante do inimigo Ele vai te exaltar. E diante do inimigo Ele vai te exaltar. Glória a Deus. Aleluia! Já vamos nos despedir. Falta aí um minutinho para o encerramento do nosso programa. E eu quero agradecer você que emprestou aí o seu tempo, que ficou aqui junto com a gente,
ligado na nossa programação. Eu espero que você tenha sido impactado com essas canções, que você tenha recebido do Senhor, através da canção, a resposta da sua oração. E você que ainda não é evangélico, você que ainda não teve encontro com o Senhor, ainda tem a oportunidade. Quero que Deus abençoe a tua tarde, que Deus abençoe a tua noite, que Deus abençoe a tua vida, em nome de Jesus. E eu te espero aqui na próxima terça-feira. Visite a igreja Caverna do Adulão, que foi passar aí o endereço, dias de culto aí na Capelinha do Amparo. Também visite aí as nossas igrejas Shalom, do pastor Wanderson Vieira, nosso ajudador aqui do programa O Som do Adorador. Que você possa ser abençoado em nome de Jesus. E fique com Deus e até terça-feira, em nome de Jesus. Vamos dar um tchau aí para o nosso povo aí que está em Deus casa. abençoe. Que Deus abençoe em nome de Jesus. Amanhã, Rejane e Andréia Ramos, Ebenezer, Novo Horizonte. Você não pode perder. E Patrícia Mello, claro.